Aí, quando passei a montar nos cavalos, não foi com o Otávio, eu estava lá martinando, dois cavalinhos, um russinho e um roxo. Era brinquedo, brincadeira. Nós correndo pelo cercado, por ali, aí vem a notícia, vem uma vaquejada na cidade de Monte Alegre e nós corremos junto nos dois cavalos. Aí daí para frente eu me destaquei. Caterina queria comer a língua do boi, desejo de mulher grávida. E o vaqueiro Mateus, para não decepcionar a amada, sacrifica o animal, o melhor no curral do patrão. O enredo simples é o eixo central da história do Bumba Meu Boi. A manifestação folclórica sobrevive em São José do Mipibu. O boi, parte indivisível da cultura nordestina. Não se pode pensar a região sem o animal. Na verdade, deve-se ao boi o desbravamento do sertão. Para não invadir as plantações de cana, num tempo em que as propriedades rurais não tinham cercas, a pecuária de corte foi empurrada sertão adentro. Povoada, a região tornou-se tão importante para os nordestinos e tão cheia de significados que, sem ela, o próprio Nordeste não teria sentido. E há quem ouse trazer um pouco do sertão para as franjas do litoral. É muito difícil levar, por exemplo, o povo daqui, da capital, para ver esses acontecimentos no sertão, porque também lá está se acabando, está sumindo, né? A atividade pecuária de uma época para cá vem ficando inviável. E o sertanejo nordestino está abandonando suas fazendas. E levar essas pessoas daqui para ver esses acontecimentos no sertão, um pouco difícil, não só por isso, mas também pelo clima, pela distância e pela falta de estrutura para receber esse povo lá. O vaqueiro, parte indivisível da cultura nordestina, vestido com sua armadura de couro, tal e qual os cavaleiros da Idade Média. A cruzada de todos eles, catar o boi à unha nas festas de apartação. Um acontecimento social que deu origem ao mais nordestino de todos os esportes. Em cada 6 meses, aproximadamente, quando a passagem do inverno, as pessoas... Esses vaqueiros reuniam esses animais, esses bois, boi, vaca, bezerro, na fazenda que tivesse um curral mais forte, um curral mais apropriado, e faziam essa junta mesmo de boi para se fazer a ferra e verificar se tinha animais com bicheira, né? E depois que eles conseguiam colocar esses animais nos currais, faziam, pediam aos proprietários para fazer essa derrubada de boi nesse pátio aberto. Não era uma brincadeira, não era um esporte, era uma atividade obrigatória do vaqueiro. Ele tinha que fazer aquilo, tinha que apartar e começar a correr para derrubar pela cauda. A fé, parte indivisível da cultura nordestina. Como encarar o desafio que é a lida do gado sem um auxílio divino? Os santos da Igreja Católica acompanham os vaqueiros. A força da crença aparece estampada no rosto marcado pelo sol, nas mãos calejadas pela luta diária, unidas num gesto de devoção. Vamos lembrando da
aqueles que tiveram a coragem de assumir o seu ser nordestino. Vamos lembrando daqueles que não tiveram vergonha de assumir a sua história, mesmo quando muitos quiseram apagar, mesmo quando muitos não deixaram que o Nordeste tivesse a sua expressão e o seu espaço no cenário brasileiro. Nós somos nordestinos, sim, nós temos a nossa cultura, nós temos os nossos valores. Não podemos deixar que ninguém venha colocar outros valores acima do nosso, porque nós temos o nosso espaço e nós temos as nossas riquezas. Pelo segundo ano, a Pega do Boi da Fazenda Bonfim abre espaço para a fé do homem do campo. As coristas afinam a voz, enquanto os primeiros fiéis começam a chegar, a cavalo, como reza a tradição. O clima na manhã do domingo se completa com a sonoridade da música nordestina, que, como nenhuma outra, consegue expressar a religiosidade de um povo. Jesus, Jesus, sertanejo, sertanejo, presença maior, minha crença, nessas terras sem ninguém. Arnaldo Faria canta como cantou Luiz Gonzaga. Foi o rei do Baião, o idealizador da Missa do Vaqueiro, realizada desde 1970 em Serrita, Pernambuco. É uma homenagem a Raimundo Jacó, mas que foi criada por João Câncer, Luiz Gonzaga e Pedro Bandeira. Ficou Raimundo Jacó como o mártir dos vaqueiros, a pessoa que morreu exercendo aquela profissão. Eu pensava em fazer alguma coisa em relativo à religiosidade, né, do vaqueiro. Então foi Fernando Finizola que me deu a ideia a primeira vez. Fernando Finizola, do Quinteto Violado, ele passou um dia por aqui, viu a coisa, expliquei para ele o que eu queria fazer. Ele disse: rapaz, você pega um santo aí qualquer, enterra num canto desse, vai numa carreira com um vaqueiro desse, leva uma queda e acha esse santo, pronto, aí ali você inventa a missa. Achei isso engraçado, mas não quis fazer, né? O Luiz Gonzaga já reclamava que a missa lá começou a se tornar muito comercial. As pessoas que estavam indo lá para vender produto, isso, aquilo, outro. E de uma época para cá deixaram de botar o músico que representava o vaqueiro, que era o sanfoneiro, o zabumbeiro e o triangueiro, para colocar essas bandas de música do falso forró, né? Que diz que é forró e não é. Aí ele me sugeriu isso e a gente fez já fazendo a segunda missa do vaqueiro. Produtores rurais e vaqueiros de toda a região e de todas as idades recebem uma mensagem de fé e esperança. Quem não é vaqueiro acompanha a celebração, presidida pelos padres Josenildo e Adelson, de uma arquibancada, montada especialmente para a ocasião festiva. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, concedei-nos também a nós associarmos aos seus louvores cantando a uma só voz. Osanaê, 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 Osanaê. Ele é o santo, é o filho de Maria, é o Deus de Israel, é o filho de Davi. Um dos pontos altos da celebração é a participação do poeta popular paraibano Pedro Bandeira, um nome consagrado em todo o Nordeste. Pista e ligeiro no carrasco, quem tiver boi mandingueiro, só de que eu desenrasco, dou queda que ele conta as estrelas com o casco. Vaqueiro deixa de ir um comício a um show, uma sentinela certa da casa do seu avô, pra ir cuidar de uma vaca que a jararaca pegou. A mulher pode casar-se com um médico ou com um engenheiro, com um poeta ou com um político, com um piloto ou com um pedreiro, só sente cheiro de homem se casar com vaqueiro. Este é o violeiro Pedro Bandeira de sorte, que encerro aqui meu início para pegar outro pote.
Palma para os grandes vaqueiros do Rio Grande do Norte. A hóstia abençoa os profissionais do gado. Só assim, com o reforço da fé, para enfrentar uma luta árdua e sem tréguas de um mundo onde o herói veste roupas de couro. Todos comungam pra Raimundo Jacó, irmão vaqueiro morto sem explicação. Aqui no fundo da caatinga tem missão em oração. O gado no brete aguarda a hora da corrida. É boiada Mobral, que nunca foi derrubada. 17 duplas de Nísia Floresta, São Paulo do Potengi, São José do Mipibu, Serra Negra do Norte, Serra Caiada, Monte Alegre, Tangará e Macaíba se inscrevem para uma tarefa que pode ter originado a vaquejada, mas que vai bem mais além. Eles têm que derrubar o animal no jiqui, enxucalhar, soltar e derrubá-lo novamente no mato, onde corre-se guiado pelo barulho do chocalho. Só após o resgate, o cronômetro é zerado. Valeu, boi. A corrida nem sempre é frutífera para os vaqueiros. E mesmo quando acontece do boi levar vantagem, cabe o gesto de agradecimento. Muitas vezes a dupla derruba o boi, mas o bicho escapa em seguida. Este vaqueiro não sabe se segura o cavalo ou corre para cima do boi. Montar no bicho faz parte do jogo, e o vaqueiro empolga o público. Como prêmio pela coragem, o animal corre atordoado e acaba indo de encontro a uma árvore. Dizem que a sorte acompanha os campeões. Nini Vaqueirinho, mas o tempo que vocês fizeram aí tá difícil de bater, não tá? Eu acho que sim, né? Vai levar o primeiro lugar? Deus é quem sabe. As outras duplas correm contra o tempo. É uma verdadeira batalha homem-animal. A queda bonita é a única alegria desta dupla. Quem derruba o boi na faixa e perde na sequência, ainda tem que ouvir as reclamações da torcida. Pega o boi, rapaz! Quem cai, levanta e segue atrás do boi. E o público de olho. Enquanto uns se perdem no mato, outros conseguem completar a tarefa. Olha só a batalha do vaqueiro José Alfredo para segurar o boi. Pegou na unha, galera? Aqui o cabo pega ou não pega? A corrida segue. É um tal de cavaleiro sem cavalo, cavalo sem cavaleiro. Queda de boi no limite da pista e a torcida cobrando até o fim da peleja. Deixa ele entrar. Aê, segura, larga. Derruba, derruba o boi. Vai, porra. Veja como ficou a classificação da sexta pega de boi da Fazenda Bonfim. Em terceiro lugar, Nenê e Fernando, com um tempo de 3 minutos e 20 segundos. Em segundo lugar, Canindé e Ronaldinho, tempo de 1 minuto e 39 segundos. Em primeiro lugar, Vaqueirinho e Nino. E o tempo é apenas 51 segundos. Assim, a propriedade mais conhecida por causa do Forró da Lua resgata a tradição perdida em meio ao balaio sem fim que é a cultura nordestina. 2-2, os vaqueiros enfrentam o mandingueiro, barbatão, marroeiro. Nomes não faltam para definir o boi que aproveita o refúgio da mata e ganha fama de difícil. Pegar o bicho à unha, como deu para perceber, é tarefa para poucos. Depois que chegou esse tempo que agora as fazendas é tudo desmatado, o cara vai afastando e fica preguiçoso, não quer mais ir trabalhar no mato. Aí todo mundo hoje é vaqueiro. O vaqueiro é um tipo, um daqueles ali, e o tempo da gente é que é um vaqueiro que vai lá dentro buscar. Quando batem as 6 horas, de joelhos sobre o chão, o sertanejo reza a sua oração. Força.
bonita e santa. Devemos suplicar a Virgem Imaculada ao vivermos vir curar. Parabéns a todos.